E agora abordaremos o tema Panorama da Pesquisa Científica Brasileira na Primeira Infância. Convidamos para compor nosso próximo painel a professora Alexandra Brintani, professora do Departamento de Pediatria da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo. E professor Naércio Menezes Filho, professor e coordenador do Centro de Políticas Públicas do INSPER, Instituto de Ensino de Pesquisa. Gostaria de lembrar aos participantes presentes que poderão entregar suas perguntas a uma de nossas recepcionistas e aqueles que nos assistem ao vivo pela internet poderão enviar suas perguntas para o e-mail simposio@fmcsv.org.br, que ao final das apresentações serão respondidas. Agora passo a palavra à professora Alexandra Brintani, doutora em Oncologia pela Faculdade de Medicina da USP. Atualmente é docente do Departamento de Pediatria da Faculdade de Medicina da USP, na disciplina de Pediatria Preventiva e Social. Bom dia a todos. Nós vamos falar hoje de uma pesquisa que nós estamos fazendo para essa iniciativa. Nós dividimos essa pesquisa em partes e coube a mim falar sobre a parte da pesquisa feita em saúde, né? Então, isso aqui está um pouco alto para mim, né? Cadê o... Eu me acho alta, mas nem tanto. Bom... Agora acho que está bom. Bom, então, hoje nós estamos apresentando aqui apenas resultados preliminares, porque esse é um trabalho que ainda não foi concluído, mas que a gente já tem algumas coisas interessantes que a gente pode ver e compartilhar com vocês. Muda aqui? Não, acho que... Bom, o objetivo desse trabalho foi a gente conhecer... O que está sendo feito, ou o que foi feito, em termos de pesquisa científica na área do desenvolvimento da criança, particularmente nesta fase com a qual a gente está trabalhando, do 0 aos 6 anos. Né? Para isso, eu vou falar um pouco da metodologia, eu sei que é chato, mas enfim... Para a realização desse trabalho, nós fizemos uma pesquisa bibliográfica em que nós consideramos apenas os trabalhos publicados em periódicos científicos, né? E não consideramos livros, teses, dissertações, embora haja um volume muito grande desse material na área do desenvolvimento. Nós escolhemos trabalhar com o horizonte temporal dos últimos 10 anos, né? Então a gente fez a nossa busca de 2002 a 2012, tá certo? Bom, e o que nós consideramos foram os trabalhos escritos em português e em inglês, tá certo? E lembrando que na área da saúde, então nós buscamos periódicos da área da saúde. Bom, o nosso objetivo era conhecer o que é feito de pesquisa. Tá. Mas é que eu vou chegando perto da mesa, então nós vamos acabar colidindo. Bom, o nosso objetivo nesse trabalho era que a gente fizesse um levantamento do que é feito de pesquisa no Brasil, né? Então, a gente concentrou a nossa busca só em artigos relativos ao nosso país, né? E que tivessem como autores pelo menos um brasileiro, tá? E aí, como a gente fez isso, a gente buscou, né, nas bases de dados a filiação Brasil e autores, né, brasileiros, ou que o artigo
se desenvolvesse no cenário brasileiro. Tá? Bom, as bases de dados que nós pesquisamos foram a Medline, né, PubMed, a EASY, Web of Science, LILAC, Cielo, ProQuest e EBSCO. E aí, como é que a gente fez para buscar aqueles artigos que se referiam ao período da infância que nós queremos abordar? Nós estamos abordando, como vocês já viram aqui, a infância do 0 aos 6 anos. Então, segundo o Medline, essa informação me deixou extremamente insatisfeita. Newborn, a gente considera a criança de 0 a 1 mês. Infant, de 1 a 23 meses. O preschool, de 2 a 5 anos. Child é o termo para crianças de 6 a 12 anos. Adolescent, para 13 a 18 anos. Adultos são considerados de 19 a 44 anos. E, para minha surpresa e desgosto, middle age, a partir de 45 anos. Eu acho que essa linha de corte tem que ser mudada. E eu sou um exemplo disso. Bom, então nós usamos como palavra-chave newborn, infant, preschool, child, para começar a nossa busca. Aí nós também, aí a gente queria saber, a gente está pensando em pesquisa em desenvolvimento da criança, que é o nosso objetivo. Mas nós começamos primeiro com uma busca mais ampla. Então a gente começou a buscar pesquisa relativa à saúde da criança, né? Depois nós fomos fechando para desenvolvimento, bem-estar, epigenética, como vocês viram a vinheta, que é uma área muito importante ligada ao desenvolvimento, neurociência, e aí nós fomos aprimorando a busca. Então, mental health, brain development, growth, interventions, psychiatrics, cognitive development, e sempre que tivéssemos o termo Brasil, com S ou com Z, na filiação, para que a gente pudesse garantir que nós estaríamos vendo trabalhos realizados no nosso país. Né? Bom, e como é que a gente excluiu trabalhos? A gente considerou artigos completos. Né? Então, como eu disse anteriormente, abstracts publicados em congressos, cartas, livros, teses, tudo isso foi excluído da nossa busca. Eu sei que isso é uma limitação no nosso estudo, mas foi uma opção de conduta, até porque a gente tem um universo muito grande. Né? A gente também excluiu aqueles artigos que foram publicados mais de uma vez. Então, a gente encontrou artigos que foram publicados numa revista internacional e depois eles foram republicados numa revista nacional, enfim, esses foram excluídos. Né? Como eu disse anteriormente, a gente só considerou artigos que tivessem pelo menos um autor brasileiro, mesmo que não fosse primeiro ou último, mas que tivesse alguém do Brasil participando daquela publicação. E a gente tirou também relatos de caso. Né? Nós vimos um número muito grande de textos, de relato de um caso, e esses, então, nós optamos também por excluir. Bom, então, como é que a gente incluiu na nossa revisão artigos? Todos aqueles que eram completos, né? A gente incluiu artigos quantitativos, qualitativos, revisões sistemáticas. Todos esses foram considerados, né, independente da natureza do artigo. E aí a gente leu os abstracts e, pela leitura do abstract, nós consideramos que se relacionava ao tema de interesse ou não. Né?
Aqui não vai, aqui. O que eu estou fazendo de errado? Cadê o... Foi. Bom, aí todos os dados, então, foram extraídos, né? E a gente extraiu as seguintes informações. Então, o título, os autores, a filiação, nome da revista, data de publicação, número, enfim, para a gente achar depois a revista, e o resumo. E como é que a gente fez a análise de dados, né? A gente usou um instrumento que foi criado, que foi baseado num outro instrumento existente, né? E um dos pesquisadores fez a primeira seleção, e depois nós tivemos um grupo de trabalho que fez a leitura e classificação de cada um dos artigos. E aí a gente classificou se ele se tratava da área de interesse e como é que a gente organizava esses artigos, né? Então, o nosso instrumento tinha aí ano, autor, a revista, o tamanho da amostra, né? Já que, como eu disse a vocês, estudos de caso, por exemplo, nós excluímos, o objetivo do estudo e a filiação dos autores, né? E aí, após essa primeira análise, nós categorizamos esses artigos por áreas. Bom, então nós tivemos aí no Medline, foram 1.239 artigos, no Web of Science, 2.400 artigos, no Lilex e outros, 4.500 artigos, mas que, aplicados todos os critérios de inclusão e exclusão, nós acabamos ficando apenas com 1.021 artigos. E aí também a gente pode falar que é uma outra limitação desse estudo, né? Porque nós acabamos reduzindo a nossa amostra segundo essa análise feita pelo grupo. Bom, e aí a gente classificou esses artigos pelas áreas que a gente vê de investigação da pesquisa no cenário brasileiro. Então, a gente vê que tem uma área muito importante, que é a área das doenças infecciosas e vacinas, que é uma natural, dada a condição de saúde do nosso país. A gente também viu uma área muito grande relativa ao que nós chamamos de doenças específicas, ou seja, o trabalho sobre paralisia cerebral, o carcinoma espinocelular, e assim por diante, né? Nós temos alguns trabalhos relativos a medicamentos, né? Drogas, terapias medicamentosas, um grande volume de trabalhos relativos às doenças respiratórias e metabólicas, né? E um número também bastante relevante de doenças auditivas e o que a gente chamou de fonoterapia. Além disso, a gente tem uma área importante de epidemiologia e, principalmente, mortalidade infantil, que é um assunto importante no Brasil, e a gente vê isso pelo número de trabalhos publicados. Área de nutrição, né? Aleitamento materno e o vínculo materno-infantil, também tem um volume grande de trabalhos. Poluição, químicos, envenenamento, enfim, saúde, o que a gente classificou como saúde ambiental, né? Um grande número de trabalhos de gestação na adolescência, e aí aqui a gente não trabalhou com aquela faixa etária do adolescente. Nós fomos do 0 aos 12 anos, porque foi o nosso critério de busca, e aí nós excluímos alguns artigos que se tratassem de crianças maiores do que a faixa etária que a gente buscou. Mas, nesse caso, nós estamos falando de filhos de mães adolescentes. Por isso que esse termo, esse grupo de trabalho ficou, né? Também trabalhos relativos à violência e acidentes, né? Nós temos um volume importante. Atividade física, né? Saúde bucal, nós temos uma produção científica extensa na área de saúde bucal da criança.
alguma coisa relativa às comunidades indígenas, e o que a gente classificou como processos de trabalho e formação de profissionais para o trabalho com as crianças. E isso foi o maior volume da produção encontrada. Né? Então, aqui a gente tem formação de educadores, capacitação de profissionais para o cuidado com a criança, e aí profissionais da área da saúde, ou capacitação na saúde de profissionais da área de educação, enfim. Nós temos um volume enorme de produção relativa a isso, ao que nós denominamos aí formação de pessoas e processos de trabalho. E alguns trabalhos na área de avaliação de programas e políticas de saúde. E aqui a gente achou um número grande de trabalhos de avaliação, por exemplo, do Programa de Saúde da Família e qual o impacto do Programa de Saúde da Família na saúde ou desenvolvimento da criança. Bom, aí nós achamos também saúde mental, neurociências e desenvolvimento cerebral, e aqui a gente tem bastante, um volume grande de pesquisa experimental, né? Epigenética, que vocês viram aí, né? O Saul já explicou, não preciso explicar o que, que é. Desenvolvimento cognitivo e o que a gente chamou de crescimento e desenvolvimento. Bom, se a gente pegar os principais, né, volumes de trabalhos publicados por área, a gente vai ver aí que o maior volume foi relativo a processos de trabalho e formação dos profissionais de saúde. Né? Nós também tivemos um volume muito grande de produção científica em torno de doenças infecciosas e vacinas. Né? E um volume razoável na área do desenvolvimento. Né? Bom, então, nós chegamos no que a gente queria, que era ver como é que é a pesquisa de desenvolvimento no Brasil. Né? E a gente vai ver que, embora ela tenha um crescimento e tenha demonstrado um volume razoável, ela representa uma pequena parte da produção científica dos últimos 10 anos. Só 8% da produção analisada a gente caracterizou como produção relativa ao desenvolvimento da criança. Né? E na área do desenvolvimento, o que a gente viu é que prevaleceram os trabalhos relativos ao crescimento e desenvolvimento, então, estatura, idade da menarca, enfim, trabalhos pediátricos, né? Trabalhos relativos às origens desenvolvimentistas da saúde e da doença, especialmente o baixo peso ao nascimento, né? Trabalhos relativos a desempenho cognitivo e aspectos nutricionais do desenvolvimento. Então, a gente pode ver aí que nós tivemos um volume bem grande, né? A maior parte dessa produção ela ficou concentrada nessas, no que a gente chama de DOHAD, que são as origens desenvolvimentistas da saúde e da doença. Né? Em seguida, crescimento e desenvolvimento e nutrição. E a gente percebe que isso é extremamente... ele traduz muito bem o cenário de pesquisa brasileiro. Né? A gente vê que, algum tempo atrás, a preocupação com as doenças metabólicas ocasionou o aumento da busca de conhecimento em relação dessas origens desenvolvimentistas da saúde e da doença. Então, a gente vê que houve um incremento nesse tema, nesse período, que, consequentemente, abordou a área do desenvolvimento da criança. Por outro lado, se a gente pensar que o avanço na área da neurociência é muito mais recente, a gente vai ver que o número de trabalhos publicados nesta área relativos à criança também são muito menores ainda.
né? Nós estamos fazendo agora, eu acho que uma transição entre assuntos de interesse. Né? Nós tínhamos um assunto importante de interesse relacionado às doenças metabólicas e agora nós estamos passando para um interesse relacionado ao desempenho cognitivo, enfim, cerebral e da neurociência. E se a gente pensar em termos gerais o desenvolvimento da criança, a gente vai ver que a gente tinha um volume de trabalho bastante pequeno em 2002, né? E a gente tem um incremento considerável nos últimos anos. A gente pode ver aí 2010, 2011, como a nossa produção aumentou. 2012 a gente ainda não pode considerar, porque nós estamos, né, no meio do ano. Bom, e se a gente pensar em pesquisa de desenvolvimento, a gente achou, pela publicação constante e frequente, alguns grupos que têm trabalhado bastante nessa área, né? Que a gente pode mostrar como a Universidade Federal do Rio Grande do Norte, a Universidade Federal do Ceará, a Universidade Federal da Bahia, Minas Gerais, Universidade de São Paulo, não só o campus de São Paulo, mas também o campus de Ribeirão Preto, que tem uma atividade bastante intensa de pesquisa em desenvolvimento infantil, a Federal do Rio de Janeiro, PUC Rio Grande do Sul e Universidade Federal de Pelotas, né? Isso não quer dizer que os outros estados não estejam trabalhando com desenvolvimento e nem que não tenham produzido nada na área do desenvolvimento. Mas nós consideramos aqueles que têm uma frequência e um volume considerável de produção. Bom, eu queria agradecer ao grupo que fez, que leu todos os abstracts e que fez essa seleção, então, Maria Alice, Maria Helena Valente, a Filomena Gomes, Ana Maria Escobar e professora Sandra Grise. Obrigada.